Atenção para o top de 5 segundos. Tudo sobre a contusão do Bruno Henrique. Será que é muito grave ou não? Uma coisa é certa, ele já está fora do jogo de quarta-feira. O Flamengo, que foi garfado lá no Allianz Parque, no empate de 1-1 contra o Palmeiras. O Botafogo, que continua vencendo, não vejo ninguém na nossa frente. É o Fogão, bem distante, 10 pontos da frente do segundo. O Fluminense, que voltou a ganhar no Maracanã, venceu o Internacional por 2-0. O Vasco, que continua perdendo, o Vasco perdeu mais uma vez em casa para o Cruzeiro por 1-0. E os diretores dão aquelas desculpas, aquelas tradicionais desculpas. O futebol feminino, o Campeonato Brasileiro, a classificação, tudo isso você vai curtir dentro de instantes aqui, no Momento do Esporte, que está começando, e como sempre, com a análise abalizada de Marcos Salles. Momento do Esporte está lá. De segunda a sexta-feira, a programação mais diversificada que você já viu. TV Ondas Play. Aqui é o seu lugar e de sua família. E você vê o que você quer ver. Filmes, desenhos, a palavra de Deus, louvores, entrevistas, entretenimento e muito mais. Fique conosco. Você, com certeza, vai se divertir e aprender muito. TV Ondas Play. Aqui você vê o que você quer ver. Momento do Esporte, com Napoleão Nascimento, o imperador que já cobriu 9 Copas do Mundo. Momento do Esporte no ar. Um abraço do tamanho do Brasil para você, meu amigo, minha amiga, que me acompanha há muito tempo aqui no programa Momento do Esporte, programa este criado há 35 anos atrás, lá na CNT, onde ficamos 18 anos, depois fomos para Bandeirante, Record e TV Caracol dos países sul-americanos. Agora estou aqui na TV Ondas Play, fazendo o programa para 192 países e em 192 canais diferentes, porque o Momento do Esporte é qualidade e tradição. Hoje o programa é recheado de notícias. Você sabe que todas as segundas e todas as sextas-feiras o compromisso nosso é com você, telespectador, que é a razão principal da nossa existência. De imediato, já vou chamar o meu repórter comentarista, comentarista repórter. Venha pra cá, Marcos Salles. E aí, beleza? Boa tarde, Napoleão. Tudo bem? Tranquilo? Acertou alguns e errou outros. Errei o principal. Que história é essa de 2-0 pro Vasco, Marcos Salles? Só falou mais alto. Falou mais alto, mas o ouvido tá surdo e não escutou o resultado, não. Pois é, rapaz. Nós tivemos surpresas neste final de semana, com alguns resultados até surpreendentes. Já já a gente vai falar, sobretudo do clube do seu coração, né? Flamengo, Fluminense, Vasco, Botafogo, você que acompanha o Mundo dos Esportes, sabe que aqui o quadro criado por nós há 35 anos atrás, depois nos copiaram, mas tudo bem, tem coisas novas que vão pintar aqui, como já pintou o quadro do Sebastião Paes, outros quadros irão pintar, e o que, segundo o velho Guerreira, na natureza nada se cria, tudo se copia. Isso aí. Então vou começar o programa falando de Campeonato Brasileiro, resultados da 14ª rodada, né? Começando no sábado, tivemos a derrota do Vasco por 1-0 em pleno São Januário para o Cruzeiro. E olha que essa vitória do Cruzeiro foi até merecida, porque o Vasco não jogou absolutamente nada, né? O técnico, coitado, já está ali até na telinha, o William não perde tempo, já colocou ali, né, os resultados. Depois tivemos o Corinthians vencendo. O Corinthians venceu fora de casa, rapaz. Jogou bem. Jogou bem. Venceu. E parte desse jogo, jogou bem. Tá ali, a vitória do Corinthians em cima do tão poderoso Atlético Mineiro. 1-0, gol do Roger, né? Tivemos o empate do Cuiabá com o Bahia, 1-1. Esse resultado, para mim, até surpreendente, Marco. Né? Tivemos também o Santos vencendo injustamente com pênalti roubado, arrumado. O pênalti que não existiu, né? O Goiás jogou pra caramba. Né? Aos 48, 49, o juiz arrumou o pênalti lá. Muito, mas muito pior do que o que não foi dado no jogo do Flamengo contra o Palmeiras. Né?
o pênalti em cima do Everton Ribeiro, que todos os canais de televisão, todas as rádios falaram que foi pênalti. Claro, o árbitro da partida sequer pediu o auxílio do VAR, e o VAR com medo. Depois a gente vai falar sobre esse jogo. Foi uma vergonha, uma vergonha. Então vamos lá, tivemos o empate do São Paulo com o Bragantino, 0-0. Fluminense vencendo o Internacional por 2-0. Grêmio perdendo para o Botafogo por 2-0. E o Fortaleza vencendo o Atlético Paranaense, né? Por esses jogos aí, tá aí na telinha. E após esses jogos aí, vamos então à classificação. Eu vou falar só, Marquinho, até o 12º colocado. Não adianta falar tudo. Não, né? Não fala, não. Depois eu coloco. Não. Só pra te contrariar, eu vou botar a zona de baixo também. Vou botar a zona de baixo também. Você precisa brincar. Bom, então vamos lá. Primeiro colocado, disparado, Botafogo. Tá ali, ó. Botafogo é o primeiro com 30. Segundo, Flamengo com 26. Botafogo é 36. É 36, perdão. É que tá longe, o monitor tá longe, mas eu tô aqui, exatamente. Botafogo é o primeiro com 36. Segundo é o Flamengo com 26. Terceiro é o Grêmio também com 26. Quarto, Fluminense, 24. Quinto, Palmeiras, 24. Sexto, Bragantino, 24. Sétimo, Fortaleza, 23. Oitavo, São Paulo, 22. Nono, Cruzeiro, 21 pontos. Décimo, Internacional, 20. Décimo primeiro, Atlético Paranaense, 20. E décimo segundo, o Atlético Mineiro, também com 20. Os dois Atléticos estão com 20 pontos. E lá embaixo, puxa lá para a beira, lá, na zona de rebaixamento. Dá só uma olhada aí na zona de rebaixamento. Nós temos o 17º, Goiás, com 14. 18º, Curitiba, também com 14. Não. 11 pontos o Goiás e 10 o Curitiba. Lá na ponta. Ah, é lá na ponta, que eu tô vendo aqui. O 14 é o 14 jogos. É isso. Então vamos lá. O Goiás, 11 pontos. O Curitiba, 10 pontos. O Vasco é o 19º, com 9 pontos. E o América de Minas, a grande decepção, é o Lanterna, com 9 pontos. É o próximo jogo, né? Mostra o próximo confronto aí. Marcos Salles analisa essa classificação e a rodada. Marquinho. É uma rodada que teve alguns jogos surpreendentes. O Corinthians vencendo o Atlético lá foi surpreendente. O resultado do Santos, né, foi um resultado injusto, totalmente injusto, né, por causa do pênalti que foi dado. Não vejo pênalti ali. Uma reação impressionante do Goiás, né? Muito boa mesmo, e por pouco não venceu o jogo. Aquele tal de Guilherme joga demais, cara. Meu Deus do céu. No finalzinho do jogo ele acabou sendo expulso por uma entrada por trás. Você vê o que é a consciência do jogador. Ele fez a falta, sabia que ia ser expulso, não reclamou, saiu de boa. Né? Mas isso aqui é o comportamento, irmão. Né? O cara fazia a falta, agredia o companheiro e ainda ficar reclamando por ar. Ou ele fez a falta, sabia que foi uma falta grave, foi expulso justamente. Isso nem deveria ter acontecido. Sabe por quê? Porque o árbitro começou a esticar. Né? Viu a lambança que ele fez no pênalti? Sim. Deu um pênalti, que brincadeira, cara. E olha, eu vou falar uma coisa pra vocês aqui. Antes de entrarmos no Clube do Seu Coração e pedir também o quadro do Sebastião Paz, que vem dando recado maravilhoso aí para a galera. Rapaz, tu sabe que eu tenho respeito e admiração pela CBF, né? Tenho grandes amigos lá. O presidente da CBF é uma figura doce, querida. Um homem honesto, direito. Agora voltou o Rodrigo Paiva, que também não deveria nem ter saído. Então, ele é o diretor de comunicação. Um cara maravilhoso. Mas, ó, alguma coisa tem que ser feita, cara. Tá uma vergonha. Vergonha! Vergonha! Os árbitros estão muito despreparados. Aqui eu não vou entrar em questão se é má intenção, não é má intenção. O que dá para me perceber é o seguinte. Primeiro, o Palmeiras armou e se deu bem. O Palmeiras armou e se deu bem em cima do Flamengo, né? Com aquele protesto de Dona Leila e do treinador, que é um armador de primeira mão. O auxiliar dele foi lá, falou um montão de coisa, os caras ficaram com medo. Ficaram com medo e o próprio segurança lá do Palmeiras intimidou o juiz, que botou na súmula, né? Então, cara, isso é uma vergonha, não sei onde a gente vai parar. Tá entendendo? O pênalti que não foi dado em cima do Everton Ribeiro é coisa de polícia, cara. É coisa da Polícia Federal e desconfiar se tem alguma coisa errada por aí, cara. Entendeu? Porque, pô, do mesmo lance aconteceu o Palmeiras e Grêmio, o cara fez assim, ó. O juiz calma a favor do Palmeiras. Né? E ontem, foi ontem o jogo do Santos, né? Santos foi ontem de manhã. Ontem de manhã, 11 horas. Porra, um pênalti escandaloso que o árbitro deu, cara. Não, pelo amor, o cara nem encostou. Não, assim, olha só. Futebol
futebol é um esporte de contato. Claro, o dentro da área, nego. Agora, a bola vem cruzada, o zagueiro tá aqui, o outro vem correndo, olhando pra bola, tromba com o cara e cai, o cara vai dar pênalti, se for assim, vai ter pênalti... Toda hora, vai ter 100 pênaltis por jogo. E se for assim também... Não, e pior é o seguinte, Marquinhos, que uns dão, e o dono não há critério. Se houvesse um critério, ó, encostou no cara, inclusive, pênalti, vai torcer pra todo inclusive, mundo. Inclusive, o VAR chamou pra ele se retratar e voltar atrás. E ele manteve então, a posição dele e errou duas vezes. É algo que a gente começa a colocar um ponto de interrogação. Entendeu? Aí... Não estamos aqui questionando idoneidade, nada disso. Mas é para se colocar um ponto de interrogação. Porque no caso do Everton, né, o VAR sequer chamou. Tá certo? Não, não chamou. Com medo. E nesse caso, o VAR chamou para ele... Ele lá vê, ele viu e errou duas vezes. Errou duas vezes. Não foi pênalti, ele senão, fez. Senão vai ter que fazer o futebol... Agora, cara... Tipo, vôlei, uma rede separada... Eu quero saber o seguinte, por que o VAR não chamou o lance do Everton? É outro detalhe, é uma coisa que já foge também ao Chaves, não posso te dizer isso, mas deveria ter chamado. Agora, olha, vou te contar uma coisa. O nosso programa vai para 192 países, 196 canais no Brasil e no mundo. Pelo amor de Deus, alguém tem que fazer alguma coisa. Senão, eu não sei o que poderá acontecer nesse Campeonato Brasileiro já no retorno. Já estamos já chegando à fase final do primeiro turno, né? Verdade. Vamos para a 15ª rodada. Então, alguém tem que fazer alguma coisa. Não, e sim. Os erros estão demais, cara. São muitos erros em vários jogos, não é num só, são vários jogos, muitos erros. Erro em que né, pode ser corrigido e não é, e quando tenta ser corrigido, o cara que está ali e cometeu o erro acaba não aceitando ou não tendo a humildade de ver que errou e voltar atrás. Bom, o protesto foi dado, né? Eu tenho certeza que o Momento do Esporte é um programa que tem muita força no Brasil e no mundo, alguma coisa com certeza vai acontecer. Marquinho, a nossa querida Marta, a nossa rainha, treinou legal, a Deus, né? Sim, ela já praticamente das vésperas da nossa estreia contra o Panamá. O que representa aí? Só a simples presença da Marta treinando já com o grupo. É uma jogadora diferenciada, né? E ela estando bem, com certeza ela vai ajudar muito, tanto se ela estiver em campo, quando se ela estiver no banco. Dentro e fora de campo, né? Eu acredito que ela vai passar mais parte do tempo em campo. Eu acho que pelo fato dela ser... Pô, ela foi 6 ou 7 vezes eleita a melhor do mundo, né? Então só isso aí, onde ela chega é autóctone, mesmo ela estando lá de fora, a criançada toda vai em cima dela. E é aquela jogadora que é diferenciada pro grupo, pra seleção brasileira, pro adversário, porque o adversário também tem a preocupação de marcar, né? Você... Sempre o adversário vai ter pelo menos duas jogadoras preocupadas em marcar a Marta, né? Então é uma jogadora que, para mim, eu aproveitaria até o último instante, até o último momento que ela pudesse aguentar em campo, eu aproveitaria. Marquinhos, tá chegando a hora, tá começando a dar aquele friozinho. Cara, a gente que acompanha tantos jogos, né? Quando é seleção brasileira, dá sempre aquele friozinho na barriga. Apesar que é contra o Panamá, não é possível que a gente não consiga um bom resultado, pelo amor de Deus. Eu acredito que o problema todo é o seguinte, jogou vários amistosos aí com seleções top, né? Então, e as pragas a gente arrebentou. Pegamos o Chile duas vezes 4-0. Não pode achar que vai chegar lá e ter... Não tem jogo fácil. Não tem jogo fácil. Se tá lá na Copa é porque teve mérito pra estar na Copa. Então tem que ter concentração, jogar como se estivesse jogando com a Alemanha, com as grandes equipes, para poder mostrar que realmente tá nesse nível das outras seleções. Muito bem, já vamos falar do clube do seu coração. Temos novidades em relação ao Bruno Henrique. A torcida do Flamengo não para de ligar, perguntando. Quando eu vinha para cá apresentar o programa, já estavam me ligando. Alguns torcedores que acompanham o Momento do Esporte há muito tempo, querendo saber se o BH, como é que foi o exame e tal. Não vou falar agora não, vou falar na hora do clube do seu coração, tá? Você vai ficar atualizado em relação ao Bruno Henrique, que é um jogador muito importante para o esquema do Jorge Sampaoli e teve uma lesão... Mais ou menos, não foi tão grave assim, a coisa não foi tão feia como a gente esperava, mas merece cuidados. E vamos falar também, já que o Botafogo tem novo treinador, o Vasco também está chegando novo treinador, o Fluminense que voltou a ganhar, tudo isso antes. Porém, eu vou chamar ele, o meu irmão, meu querido amigo Sebastião Paes, que agora vai dar o recado. Boa tarde, Imperador Napoleão Nascimento, boa tarde, equipe. E boa tarde a você, amigas e amigos
do programa consagrado Momento do Esporte. A gente começa o nosso recado de hoje informando que Fluminense e Bragantino disputarão a grande final do Brasileirão Feminino A2, ou seja, segunda divisão de 2023. As equipes entram em campo nesta segunda-feira, às 19 horas, no estádio Nabia Bichedi, em Bragança Paulista. No confronto de ida, o tricolor tentou e vão parar o ataque do Massa Bruta e construiu um placar ainda no primeiro tempo com a derrota por 3-0 no Luso Brasileiro, na Ilha do Governador, no Rio de Janeiro. As guerreiras do Fusão precisam buscar uma vitória por 4 gols de diferença no tempo regulamentar para ser campeãs. E por falar em Fluminense, meu amigo, o técnico Fernando Diniz foi sonoramente vaiado pela torcida do Fluminense ontem no Maracanã durante o anúncio da escalação do tricolor pelo telão do estádio, antes do jogo do Internacional contra o Internacional pelo Brasileirão. Esse foi o primeiro jogo de Diniz em frente à sua torcida após ser anunciado como novo treinador interino da nossa seleção brasileira. Além disso, torcedores do Fluminense fizeram um protesto nas Laranjeiras na madrugada deste domingo. Os muros do clube amanheceram com cartazes de críticas ao presidente Mário Bittencourt e à divisão de Fernando Diniz entre o tricolor e a seleção brasileira. Alguns cartazes diziam a prioridade ao Fluminense, que se dane a CBF e time grande, diretoria pequena. Agora, meu amigo, é aguardar os próximos resultados do Fusão para ver como ficará esta relação entre Diniz e sua torcida. E para terminar, meu amigo, a gente informa que após uma forte pancada nos treinos, a nossa rainha Marta treinou normalmente a atividade da nossa seleção brasileira em solo australiano para preparação em vista ao Mundial daqui a 10 dias. Quem continua sendo desfoque nos treinos é a atacante Nicole, que sofreu uma torção no tornozelo direito em amistoso contra o Chile, vencido pelas guerreiras do Brasil. A tendência é que ela retorne normalmente aos exercícios a partir de amanhã. E por hoje é só. A gente fica por aqui desejando um forte abraço a todos, uma boa semana para todo mundo e fiquem todos com Deus. Maravilha, obrigado Sebastião Paz pelas informações. Realmente, já falamos, mas com a Marta a coisa muda de figura, né? Muda, pois é. Olha aqui, onde quer que você esteja, está nos acompanhando através do canal YouTube, dá um joinha pra gente. Clica lá, TV Ondas Play, canal do TV Ondas Play, você vai ter as informações precisas e também vai avaliar o nosso trabalho nessa... É importante, né? O joinha, olha, tô chegando bem. O parabéns, olha, esse programa não é bom? A gente aceita tudo. Não tem problema. E eu quero mandar um abraço todo especial lá pra Portugal, onde o nosso programa lá bomba, né? Ele está aí ao grave, é o meu sócio, rapaz. O nosso querido Jefferson Barão está lá e vai, já propôs fazer um quadro do futebol português para entrar aqui no momento. Vê como é que é a audiência do programa, né? Na Espanha, nós temos o Marcelo. Lá em Portugal tem o Jefferson Barão. E também lá em Brasília está o Dr. Joaquim. Tá crescendo. Dr. Joaquim, o Haroldo, todo mundo curtindo, né? Olha, em vez de falarmos do clube do seu coração, e eu começo falando, sabe de quem? Sabe de quem? Dele, o tricolor das Laranjeiras. Nem peço agora porque o William já tá com o dedinho no botão lá. Já botou aí automático. O escudo automaticamente. Automaticamente. É, meu irmão. O hino do Fluminense, nesse escudo bonito, né? O Fluminense voltou a vencer. Apesar de que a torcida deu uma sonora vaia ao do Fernando Diniz, né? Eu acho que não é por aí, mas... Eu respeito a opinião da torcida, daqui a pouco o Fernando Diniz vai falar sobre essas vaias. Mas quem vai falar agora sobre o Fluminense é o Marcos Salles. Marquinhos, o Fluminense voltou a ganhar, ganhou de um time pesado, um time cancheiro, que é o Internacional. Ganhou com sobras, ganhou bem, jogando bem. Foi um bom jogo. O Internacional valorizou a vitória do Fluminense, que também jogou bem, né? E o Fluminense desfalcado do Arias e do Ganso, né? Teve aí a participação... muito boa do Keno. O Keno fez uma boa partida. Keno fez um partidaço. Partidaço. E lamentável que ele não vai enfrentar o Flamengo. Ele recebeu o cartão. Enquanto você está curtindo aí o melhor momento, o Marquinhos está comentando. Olha lá, Marquinhos. E o Lelê também foi bem no ataque ali, junto com o Cano, né? E, meu amigo, o Cano sempre, quando ele marca o seu gol, né? Normalmente acontece do Fluminense sair vencedor. E aí ele aproveitou esse lance, né?
cruzamento foi feito para dentro da grande área, a zaga cortou, o bola de cara errou, ele errou o chute, presta atenção que ele vai errar o chute, ó. Ele errou o chute, ele tentou o gol, a bola foi na direção e ali o Germancano, oportunista como sempre, de perna direita, botou no fundo das redes. O Fluminense continuou superior, criou outras oportunidades, né? Ó, aí é mais uma do Keno, só que aí ele foi fominha, né? Ele tentou a conclusão, depois chutou novamente, a bola travada foi nas mãos do goleiro. Né? O André, meu amigo, o André joga muita bola, né? Ele, pra mim, foi um dos melhores jogadores ao lado do Marcelo. Desequilíbrio, o Martinelli também fez um partidaço. Foi a maior partida que o Martinelli fez com a camisa. E o detalhe é que o Martinelli, numa das últimas jogos aí, o Martinelli tinha sido bastante vaiado, né? E o Fernando Diniz daqui a pouco vai falar sobre isso. Então, e aí ele voltou bem nessa batida de escanteio do Marcelo, ele subiu, foi lá, testou, botou no fundo da rede, 2-0 Fluminense. E aí trouxe uma certa tranquilidade para o Fluminense poder, né, jogar no segundo tempo. O Inter até melhorou no segundo tempo, criou algumas boas oportunidades, né, mas não conseguiu. O Inter veio também muito desfalcado, né? Venceu a dupla de ataque titular, né? Que era o Pedro Henrique, o Alemão, aquela turma toda, né? Sim, os teve a estreia do Enner Valença. Do Enner Valença, mas como ainda está chegando, está se ambientando, está ainda meio sem entrosamento com os companheiros. O Inter teve essa oportunidade, mas a bola passou à frente do jogador ali, que não conseguiu chegar na bola. Então, foi uma vitória importante, né? O Fluminense com isso, né, subiu novamente na tabela, chegou ali entre os quatro melhores colocados do campeonato. Detalhe que, dos quatro, né, três são cariocas, né? O Botafogo liderando, o Flamengo em segundo e o Fluminense agora em quarto lugar. E o Fluminense, agora, tem a semana toda... Isso aí é uma supremacia do futebol carioca em cima dos paulistas. Exatamente. E o detalhe é o seguinte, né? O Botafogo venceu a maioria dos times que jogou, né? no primeiro turno e venceu a maioria dos paulistas, né? Então, né, tá mostrando uma força muito forte o futebol carioca. E agora... Venceu simplesmente o Palmeiras e o São Paulo, que são os dois melhores lá. Foi, né? Exatamente. E aí o que acontece? O Fluminense agora, depois dessa vitória, né, vai ter a semana toda para se preparar, tentar recuperar bem aí o Arias e também o Ganso. A Flu, porque o Flamengo joga quarta-feira pela Copa do Brasil e o Fluminense tem aí a folga, né? A folga da semana. Só tem esse. Vai ter esse desfalque aí do Keno, que recebeu o cartão, tá suspenso. Essa bola aí foi, né, ó, com a bicicleta, a bola explodiu na trave, né? O Fábio, quando viu, a bola já tava até voltando. Agora uma coisa, Marquinho, sei que a análise é sua, mas eu estava observando, sim, lá no Maracanã, eu estava até lá do lado da nossa galera, que sempre comparece nos jogos do Maracanã, seja de qual for o clube. O que eu observei, cara, é que o Fernando Diniz não usou muito aquela tática de ficar tocando ali atrás, não, hein? Não, ele usou uma ele tática... Ele mudou. Ele usou uma tática diferente, realmente. É sinal que ele não é teimoso. Porque o que acontece? Não adianta também você ficar batendo numa coisa que fica tão repetitiva que as pessoas, que o adversário já passa a saber como é que você vai jogar, né? Porque ele tentou uma vez, o Internacional imprensou ali, exatamente. Aí ele mandou um recado pra... Começar a trabalhar com a bola. Mesmo porque ele estava com dois velocistas, o Keno pela esquerda e o Lelê. Então, pô, se você... Se não trabalhar dessa forma, a bola não chega até ele. Exatamente, né? Então ele passou a trabalhar com velocidade e o Fluminense se impôs, fez os dois gols e conseguiu uma importante vitória. Internacional deu trabalho, né? Deu. Então, isso é uma boa equipe, bem treinada pelo Mano, né? Tava desfalcada. Não jogou tão bem quanto os outros jogos. O Internacional vinha numa sequência boa também, sem perder, né? E talvez... Principalmente vencendo fora de casa. E talvez também o fato de estar desfalcado no ataque pode ter baixado um pouquinho, assim, a parte ofensiva do Internacional. Eu vou falar aqui, não tenho procuração nenhuma do Internacional. Eu quero sempre que os times do Rio ganhem, vençam. Mas o Internacional estava o seu principal jogador, sem dúvida, né? Que é o número 10. É a cabeça pensante. Pô, o Internacional é um, com o Patrick é outro, totalmente diferente sem o Patrick. E o Patrick é que faz a bola chegar com qualidade na frente, igual o Flamengo. É igual o Flamengo com o Arrascaeta. É verdade. O cara faz a bola chegar com qualidade. Faz gol, o cara dá assistência. Isso, faz gol de falta. Pô, ele tá vivendo um grande momento e ficou de fora. Melhor pro Fluminense, conseguiu uma brilhante vitória e melhorar a sua posição ali na tabela de classificação. Vamos então às explicações do Fernando Diniz, sobretudo em relação aos problemas das vaias, né? E também vai falar
de antemão, o que, que ele falou no ouvido do Marcelo ali que saiu o segundo gol? Fala aí, Fernando Diniz. Do lance do Marcelo, tinha uma jogada de escanteio, tinha duas possibilidades de fazer a jogada, a gente selecionou, ele acabou escolhendo a melhor e foi por conta disso, foi para organizar a jogada de bola parada. Então, para mim é uma alegria muito grande ver o Martinelli fazendo gol e sendo aplaudido pela torcida. A gente, é muito difícil ser jogador de futebol, já por isso muitas vezes. Não é fácil suportar jogar com o estádio cheio e as pessoas vaiando. Martinelli é um jogador prata da casa. Tem inúmeras qualidades como jogador e como pessoa. E a gente tem que procurar apoiá-lo para ele demonstrar para a torcida. Eu entendo perfeitamente vaia de torcedor, acho que o torcedor tem todo o direito. Quando eles têm um instinto maior de aplaudir, você pode ter certeza que ele está ajudando o time, principalmente os jogadores mais jovens, mas não só os jogadores mais jovens. Não existe jogador ruim jogando em time grande como o Fluminense, ou Flamengo, ou Vasco, ou Corinthians. E a gente viu aí um tempo atrás, o Felipe Melo era um alvo constante de críticas, hoje é um jogador praticamente reconhecido pelo torcedor, muito importante para o time, como sempre foi. O Samuel Xavier, quando eu cheguei aqui, da mesma forma. O Caio Paulista teve um grande momento aqui, mas por conta das inúmeras vaias que ele sofria, a gente teve que ceder para ele poder brilhar em outro lugar, ele está brilhando no São Paulo. Então, quando o torcedor ele consegue entender um pouco mais, assim facilita para o jogador, porque é difícil jogar sobre vaias. E o jogador também tem que saber que isso é um direito do torcedor. E quando isso acontece, a gente tem que trabalhar, fazer o que o Martinelli fez, saber respeitar o torcedor e jogar bem, procurar fazer o melhor. E hoje foi premiado com um gol que alegrou a torcida e fez que a torcida gritasse o nome dele. Então, foi o Martinelli, para mim também, pessoalmente, foi um grande gesto do torcedor e uma bela partida do Martinelli. Na realidade, eu não ouvi as vaias porque eu estava no vestiário, então só fiquei com a parte boa. Então não posso falar da parte ruim. Mas eu entendo o torcedor assim, ficar chateado e faz parte do jogo. Mas eu procurei fazer as coisas da melhor maneira possível, com muito respeito ao Fluminense e à seleção. Acredito firmemente que tomei a melhor decisão. Cara, não é brincadeira não, parabéns, né? Entrevista maravilhosa, cara, pela primeira vez eu curti a coletiva do Fernando Diniz. A serenidade, a calma, a tranquilidade para dar as respostas. E eu pergunto ao meu comentarista, foram justas ou injustas as vaias ao Fernando Diniz? Da torcida. O torcedor tem o direito de se manifestar. Eu acho injusta pelo seguinte, todo e qualquer treinador que exista, acho que no mundo, que recebeu um convite para treinar a seleção brasileira. E o cara quer? Só se o cara for louco, interna. Exatamente. Interna, o cara vai rejeitar um convite para dirigir a seleção brasileira? E o Diniz, pelo amor de Deus. O Diniz não falou para o Fluminense, ó, vai pagar minha multa, eu vou sair de bandeira. Pelo contrário, ele tá se propondo a fazer uma coisa que eu acho que é até difícil, na minha visão. Os torcedores queriam que o presidente Mário Bittencourt não liberasse o Fernando Diniz para a seleção brasileira. Isso é impossível, cara. E aí o engraçado disso tudo que é o seguinte, aí o torcedor do Fluminense, né, não queria que liberasse. Mas aí fica assim, porra, CBF, tem que contratar um técnico, tem que contratar um técnico. Mas aí o técnico dele não pode ir, né? Como diria o saudoso Sérgio Bateu, isso aí é uma faca de dois legumes. Então, não dá pra entender, Will. Não dá pra entender, cara. Eu acho a vaia injusta por causa disso. É isso aí. Bom, o homem já tá falando aqui no meu ouvido. Bora. Chama o Flamengo. Tá bom, diretor. Quem manda é você. Vamos falar agora do mais querido do Brasil, o clube de regatas do Flamengo. O Flamengo que empatou com o Palmeiras. Você já vai ver aqui o escudo do mais querido do Brasil. Tá aí na telinha da TV Ondas Play. O hino do Flamengo já vai estar tirando do Fluminense para botar o do Flamengo. E vou abrir já o programa, né? Eu sei que o repórter é o Marquinho. Mas eu vou antecipar, tá bom? Você permite? Que eu, o Bitinho, você sabe que eu não sou o repórter baú. Você sabe qual é o repórter baú, né? Não guarda nada dentro da mala. Aquele que esconde a notícia dentro da mala. Não guarda nada. A língua tá solta. Bom, eu vou só antecipar. Eu sei que o Marquinho tem essas informações, mas eu sou danado. Vamos lá. O Bruno Henrique,
O Bruno Henrique fez exames ontem. Graças a Deus não acusou nada de muito grave. Ele está fazendo uma ressonância agora pela manhã, né? Já vai levar o resultado. E não houve fratura, houve simplesmente uma pancada. Eu acho que não vai ser preciso fazer nova cirurgia. É claro que vai ter um tempinho aí para recuperar, porque isso aí, pô, não é assim tão fácil. Mas para o alívio da galera da nação rubro-negra, o nosso BH, se Deus quiser, daqui a 15 dias deve estar retornando ao estádio. Isso é a boa notícia para o Flamengo. Agora o resto é contigo. Agora o resto. O time empatou, foi garfado, né? Contra o Palmeiras. Ô, Leila, pera, você conseguiu o teu objetivo. Ô, Abel, você conseguiu o teu objetivo. Ô, auxiliar técnico, eu não vou nem citar o nome, vocês conseguiram os objetivos, né? Pressionaram, o árbitro foi para lá com medo, que é um covarde, é um banana. E não deu pênalti, o VAR também não chamou o VAR, porque aquilo foi um pênalti escandaloso. Né? Fala do Flamengo aí, enquanto o Willian vai botar os melhores momentos. Posso dar um recadinho rápido para o flamenguista? É o Washington e o Ian. Eles moram em Bom Jesus, Itapapuã. São flamenguistas. Aí eu falei, ó, tô trabalhando com um flamenguista agora. Longe, bom, é, bom, lá depois de Campos. É, lá em Itaperuna, na praia, lá em Itaperuna. E eles me falaram o seguinte, ó, Botafogo, toma cuidado, que a gente está se aproximando. Ou seja, se o Botafogo olhar no retrovisor, o próximo é o Flamengo. Tá longe, ainda. Mas ele tem razão, já que você está falando em flamenguistas, né? Você já está vendo ali os melhores momentos. É isso aí. A gente vai também mandar um abraço para o Giovanni Show, né? Lá em Caxias, São João de Meriti, o Antônio Nilton. Todo mundo curtindo o momento do esporte lá em Angra. Rapaz, o Alex Barateiro perguntou pra você. Pô, a gente vai lá. Quando é que o Marquinhos vai vir aqui comer aquela galinha cabidela, aquele banho de dois e tal? Calma, a gente vai chegar lá. Em breve a gente vai. Você tá curtindo aí os melhores momentos? Fala aí do Flamengo desse jogo, Marquinhos. No primeiro tempo, o Jorge Sampaoli resolveu poupar seus principais jogadores, o Everton Ribeiro e também o Arrascaeta. E com isso, né, acabou o Flamengo tendo muita dificuldade. O Flamengo jogou com dois pontos abertos, né? O Cebolinha por um lado e o Luiz Araújo pelo outro. E o Palmeiras, né, é um time que está acostumado a jogar aí no seu estádio e grama sintética. Normalmente pressiona muito. Olha a defesa que o Matheus, né? Cara. Sendo que aí Mateus, já tinha saído. Que maravilha de defesa, hein? E ele é um goleiro muito bom. Eu acho que o Rossi vai ter trabalhado para conseguir essa vaga de titular. Hein? E o Flamengo, criou algumas boas oportunidades no primeiro tempo. Né? Foram poucas. Agora no segundo tempo o Flamengo amassou. Mas o Palmeiras no primeiro tempo foi muito superior. Faltou criatividade, né? Quando ele mudou o segundo tempo, que ele entrou com o Everton Ribeiro, principalmente, né, o Everton Ribeiro, quando entrou, ele mudou totalmente o panorama do jogo. E o Arrasca também, né? É, mas o Everton Ribeiro acho que foi. Jogou mais, né? Jogou mais do que o Arrascaeta. O Arrascaeta entrou depois e o Everton foi muito mais assim, participativo no jogo do que o Arrascaeta, apesar do Arrascaeta ter feito o quê? O gol que foi o empate, né? Então. Agora, pô, peraí, eu só interrompendo você. Caraca, rapaz, só no segundo tempo que o Sampaoli foi ver, o lado direito tava a avenida. Pois é. Pô, o Ayrton Lucas subia aquele bairro, toda hora ia lá e a jogada do Palmeiras, meu. Isso é o beabá do Palmeiras. Então, mas é aquele detalhe. Você lembra que ele botou dois pontas abertos? Os dois pontos abertos também? Cebolinha não volta, quem volta então, é o Bruno Henrique. Exatamente, tem que voltar para ajudar. Se não voltar para ajudar, o cara fica sobrecarregado, né? E aí tem essa dificuldade, certo? E disso tudo aí, né? Depois do empate 1-1, teve esse problema aí do Bruno. A falta, certo? Que o árbitro não deu, covardemente, e acabou sendo bom pro Flamengo. Né? Foi uma falta ali. É, exatamente. Foi uma falta, ele não deu. É. Covardemente não deu. É, não deu ali. Aí se antecipou ali o Arrascaeta de cabeça. O cara, ele resolveu agora fazer gol só de cabeça, né? É. Mas que é o. É, eu acho que o terceiro gol de cabeça consecutivo que faz aí o Arrascaeta. Cruzamento do Everton Ribeiro de direita, né, cara? Pois é. Então, aquele detalhe, né? Eu acho que se o Flamengo tivesse entrado com esse time logo no início do jogo, o Flamengo poderia ter vencido esse jogo ao invés de empatado, né? Tem também o lance da... Outra coisa que eu quero chamar a atenção. Meu Deus do céu. Olha esse contra-ataque aí. Sozinho, ó. Aí, sozinho. Tinha ninguém o Everton Ribeiro. Tem como, ele não tem velocidade. Tem como. Não, mas aí o problema aí é que ele deu um passe errado. Ele demorou para dar o passe. Cara, eu quero chamar também a atenção da jogada anterior. Um escandaloso impedimento. O Rony lá na frente, quase 10 metros, o cara pediu o VAR. O VAR ficou quase 4 minutos repetindo. Meu amigo, pelo amor de Deus, cara. Onde aí? Pediu o VAR e tudo, cara. Não, esse aí já é outro lance. Esse outro é lance. Não é o lance do
Não é o lance do... Como é que é o nome do atacante? Me fugiu agora. Do Rony. O Rony, não é aquele lance. Então, diz tudo, o Flamengo tem a lamentar a contusão do Bruno Henrique. É. Né? Que o Luan acabou pisando ali no pé dele. E ele sofreu um estiramento no ligamento, tanto do joelho quanto do tornozelo. Mas é uma coisa que é tratada com fisioterapia. Mas ele vai ficar aí uns 15 dias parado para poder fazer esse tratamento. Graças a Deus que não mexeu no joelho operado. Não mexeu nada disso. Graças a Deus. O Bruno Henrique é muito importante, né? Assim, ele vinha já começando a ficar no nível já daquele Bruno Henrique diante do cirurgia. Vamos fazer o seguinte, vamos ouvir agora o Jorge Sampaoli falando desse empate, que poderia ter sido uma vitória. Roda a VT aí, William. Eu falo sempre a mesma coisa. O time está jogando em pouco tempo, tem que jogar dois jogos em grama sintética. Havia jogadores que sentiram muito o jogo com o Paranaense, então não estavam para 90 minutos. Mas eu penso que o time fez um muito bom segundo tempo, não ha sido o primeiro tempo. Y podía haber ganado el juego. El tema de la decisión de los jugadores para definir un juego en el segundo tiempo, me parece que el Timmy buscó y a lo mejor le faltó pegada en el último trecho para poder ganar el juego. Nosotros hoy si pensamos en tener dos extremos fijando afuera, era una cancha difícil que pensamos que el uno contra uno en la banda iba a dar alguna solución, pero no fue así en realidad porque Otimi no tuvo la capacidad de jugar, no encontró bien los espacios. El segundo tiempo cuando voltó a la idea original, ya fue un Otimi que superó desde el juego a un rival que es muy difícil y que tiene mucha velocidad de contra. Entonces creo que tenemos que trabajar mucho para que Otimi tenga la posibilidad de jugar con extremos de lineales, también teniendo laterales lineales, porque claro, si uno tiene laterales por dentro, puede tener extremos en esa posición. Hoy jugamos con laterales lineales y con extremos lineales, falta un poco de juego verdaderamente. Maravilha, maravilha. Gostou da coletiva do São Paulo? Gostei. Agora queria perguntar para ele, não estava lá, por que ele resolveu fazer, né? Assim, tirar os dois principais jogadores. Podia ter tirado um só, né? Em vez de ter tirado os dois. Podia ter botado um em campo e o outro no banco. Ficou um pouco sem qualidade, apesar que o Vitor Hugo está jogando muito bem, né, cara? Mas, pô, é um garoto ainda. Muita responsabilidade para ele, né? Para aquele jogo. Um jogo muito grande. E o Palmeiras jogou completo, pô. O Palmeiras jogou completo. É um jogo muito grande pro Vitor Hugo. Vida que segue. Bom, ainda sobre o Flamengo, agora vamos mudar a chave. Antes, porém... Você viu atender o telefone agora? Sim. Me ligou lá de Angra, pessoal assistindo o programa lá, tá todo mundo lá na concentração do Angra, curtindo o programa. Obrigado, a audiência não se compra, cara, a audiência se conquista. Beijo carinhoso pro Cláudio, que é o coordenador geral lá do Angra Futebol Clube, o Thiago, nosso querido Pinguim, né? O Cleio, treinador, a garotada, a rapaziada, tá lá o telão lá, todo mundo vendo o programa, obrigado. Muito obrigado pela audiência. E tô feliz, rapaz, com a campanha do Botafogo, meu irmão. Não vejo ninguém na minha frente. Ninguém. Irmão, olha só. Agora muda a chave. Tira a chave. É o jogo de quarta-feira, é quarta contra o Atlético Paranaense. Paranaense que jogou com o time misto. Contra o Fortaleza. Perdeu de 1-0. Isso. Então, e aí? Jogo nesse jogo. Será que voltam aí o Léo Pereira e o Gabigol? Então, todos os dois treinaram hoje pela manhã. O Flamengo voltou a treinar hoje pela manhã, vai treinar tempo integral. Tanto o Gabigol quanto o Léo foram a campo, né? Os dois estiveram em campo. Agora tem aquele detalhe, então voltou de contusão. Eu acho que não é o caso deles entrarem no time titular. Eles podem ficar no banco e ser aproveitados durante os jogos. Porque voltar de contusão já entrar num jogo difícil vai ser um jogo pegado. Um jogo difícil, um jogo que o Atlético com certeza vai pressionar, né? E talvez, né, a torcida fica um pouco chateada, porque está sabendo que o Vitor Roque foi vendido para o Barcelona, né? É. Então, de repente, essa notícia aí pode baixar um pouquinho a moral da torcida. Mas eu acho que o Vitor Roque joga. Não, ele joga, mas assim, ele não vai dividir. Ele não vai dividir. De bola, que ele não é maluco, né? É. Muita grana que está entrando agora, mas, ó. Eu tenho aqui mais de. Tem umas 20 mensagens, não vai dar para ler todo mundo, né? O Antônio Nilton, que está lá
no bairro Araújo. Também. Aliás, as perguntas são todas iguais, cara. Queremos saber de você. Em relação ao Luiz Araújo, se você gostou do futebol dele, que ele começou jogando entrou no segundo tempo lá no jogo anterior, já contra o Palmeiras entrou. E aí, você gostou dele? Eu acho desse jogo contra o Palmeiras ele é um pouco tímido. O jogo anterior, que ele entrou bem. Agora, esse jogo, acho que ele não, porque ele ainda está se entrosando com o grupo, né? É muito cedo para você tentar achar... Você arriscaria colocar ele contra o Atlético Paranaense? Não, arriscaria não. Eu acho que ele vai começar com aquele menino que voltou também, o Matheus França. Isso, o Matheus França. Cara, o Flamengo tem um elenco muito, muito grande. É como o Pascoal, eu sou o Pascoalzinho, eu fiz muitas Copas do Mundo com ele. Eu gosto demais do Pascoal, né? E o Pascoal falou que o Jorge Sampaoli, olha pro banco. Só bem craque, né? O outro cara olha pro banco e fica assim, ó. Preocupado, entendeu? E o Flamengo tem de tudo pra poder melhorar. Tá apresentando o Alan. Agora, no almoço, está apresentando o Alan, que vai, com certeza, também qualificar o meio campo do Flamengo. Tem o Rossi chegando, e tem muita coisa agora para ele. E o menino também volta, né? Que não jogou, cabeça de área, Pulgar. Sim, Pulgar voltando. Então o Flamengo tem tudo para montar o melhor time para poder tentar aí empatar ou vencer novamente o Atlético Paranaense. Só atualiza a nação rubro-negra. Tem alguns caras que estão na dúvida. Olha, essa Copa do Brasil... É igual a Libertadores, não tem gol qualificado. Não tem. Então, o Flamengo venceu aqui por 2-1, pode perder lá por 1-0, vai pros pênaltis. Isso aí. Se empatar, tá classificado. Exato. Entendeu? Se o time lá ganhar de 2-1, também. Tá de boa, não é isso? Porque o time do Atlético fez um gol aqui, então se ele fizer 1-0 lá, pênalti. Né? Agora, o empate, todo empate é do Flamengo. 1-1, 0-0, 2-2, 3-0. Qualquer empate é do Flamengo. Né? Se o Atlético fizer 2-1, pênalti. Se fizer 3-1, o Atlético leva a vaga, né? É isso aí. Então, fechando aí o noticiário do Flamengo, vamos partir agora para o Machão da Gama, o gigante da colina. A coisa tá feia, a coisa tá preta, meu irmão. Você já tá vendo ali o escudo do Vasco, né? Bota aí. Olha, vai devagar com o noticiário do Vasco, porque o nosso querido deputado, o deputado Renato Machado, muito revoltado com a campanha do Vasco, está acompanhando lá o programa, meu. O que está acontecendo com o Vasco? Daqui a pouco você, torcedor vascaíno, vai curtir aqui as explicações do Paulo Brax e do Melo, né? Que são os homens fortes da SAF, né? E aí, mais uma derrota, seu Januário? Mais uma, 1-0. Já pensou se tá com a torcida, meu irmão? Eu acho. Os caras iam quebrar tudo. Não, eu quero nem pensar. Acho que é melhor até jogar fora. Né, já que está com portão de força, vai jogar lá na ilha, lá, porque jogou na ilha e ganhou do Cuiabá. Mas... Então, o que acontece? Já tá, vai botar os melhores momentos aí, tu vai falando. O Vasco, time sem confiança, né, um time que tem grande oportunidade como essa. Ó. Peck, o lado bom, né, que ele ganhou, né, chegou dentro da grande área sozinho, errou, chutou para fora. Quer dizer, é gol. Se faz, mudava totalmente o panorama. 4 minutos de jogo. Duração que obrigava o Cruzeiro a sair. O Vasco tem dois, tem velocistas, agora, né? Agora, uma outra coisa. Pô, o William Batista, que entrou aí, né? Que é o xará do nosso William aqui. Meu amigo, olha não só. Não é o nosso William. Não é o nosso William, porque o nosso William é show de bola. Pelo amor de Deus. Achei que no gol, achei que o Léo Jardim falhou. É, eu também, ele, cara. Achei que ele falhou. Ele revelou na bola. Eu acho que a segunda falha dele. É. Né? Entendeu? Inclusive, a torcida até pegou no pé. Pegou no pé. Então, pra mim, ele falhou. E uma coisa que eu vejo no Vasco é o seguinte: o Vasco não dá continuidade num time que, por exemplo, time contra o Cuiabá. Aí, olha lá. É, falhou. Foi falha. Pra mim, ele conseguia. Era uma bola defensiva. O Vasco contra o Aí, Cuiabá. Outra oportunidade, amigo. Mais uma. Dessa vez aí chutou pra fora, mas é essa aí, ainda dou um desconto, que o jogador ainda teve que... Ele tava de frente pro gol, Marquinhos. Não, mas ele tava de frente pro gol, cara. Um facão e depois virar o corpo pra concluir. Aí. Assim como essa aí, trave, né? Que é mais uma que o Peck perdeu, entendeu? Então, o Napoleão, eu acho o seguinte, um time ele precisa ter continuidade pra ele poder dar certo. Contra o Cuiabá, vencer o jogo, né? E ó, outro gol, perdido, meu Deus do céu. Muito bom, o Vasco não tem confiança nem para fazer gol. E deu sorte que não tomou isso aí, né? É. Entendeu? Competência, porque o menino tava mortinho, cara. Esse atacante é bom, rapaz. Sim, verdade. O atacante do Cruzeiro é muito bom jogador, cara. Bruno Rodrigues, né? É. Muito bom, sim. Muito bom jogador, também cara. Correu... Olha só, partiu lá do campo dele, né? No contra-ataque rápido.
entendeu? E aí teve a saída do Bruno. Agora, eu vou falar uma coisa para você, Marquinhos, sem medo de errar. Eu não sei por que o Vasco mantém esse menino, o William Batista, porque, porra, ele muda de time toda hora, pô. E para que contratou o Pedro Raul? Cara, se tem dois caras que todos dois alas vão pela linha de fundo e fazem cruzamento e a jogada forte do Pedro Raul, pô, aí, não, tá morrendo que não faz um gol. Só faz o cruzamento quando ele não tá em campo. Quando tá em campo, não. Quando bota o Danico lá, os caras cruzam. Tu falou a verdade. Quando bota o Danico lá, vai toda hora a bola na área. Quando tá o Pedro Raul, a bola não chega na área. Não chega. Pô, vamos então tentar entender as declarações do Luiz Melo e do Paulo Brax, que são os homens da SAF. Da 777, né? Que compraram o Vasco, né? O Vasco foi vendido pra essa SAP aí. Vamos ver o que eles vão falar e daqui a pouco o Marquinho volta com o noticiário do Vasco falando sobre o novo treinador que deve ser contratado essa semana. Estou anunciando já como certo, mas eu acredito mais na fonte do Marquinho que tá lá direto em São Januário. Roda aí o VT dos dois, da 777. Nossa presença aqui é um pouco para pedir desculpa ao torcedor. A gente, como clube, não está feliz. E como a 777 também não, sei que eu falo em nome deles quando falo. A gente tem conversado bastante diariamente, tentando buscar soluções. Nessa semana a gente vai ter mais visita de gente vindo de lá. Estamos tentando ver como fazer isso. Eu entendo a frustração do torcedor. O torcedor realmente está frustrado. É o nosso, eles têm que entender que a gente está mais frustrado ainda, a gente realmente está trabalhando bastante. Nos últimos anos o Vasco vem passando por algumas situações, a gente trabalhou bastante para que isso não acontecesse, mas essa situação é o que a gente tem que lidar. Então eu estou aqui realmente, internamente estamos fazendo as cobranças necessárias, todos os departamentos estão sendo cobrados, eu sei que existem algumas dúvidas que eu acho que no momento oportuno a gente vai falar, mas acho que também não vir aqui e falar que em nome do Vasco como instituição a gente hoje pede desculpa ao torcedor, não seria a nossa função. A gente realmente aqui entende e percebe que precisa melhorar. Nosso dia a dia é para melhorar em todos os departamentos, futebol também é departamento. Mas o William, rapaz, não é brincadeira não, ele tem faro, né? Ele não deixou nem o Paulo Brax falar, cara. Eu também não deixo. Acender muita vela pra ir de fundo barato, é isso? Eu também não deixaria. Bom, vamos falar então do time que é o mais importante. Sem desculpa esfarrapada, fala aí, o treinador do Vasco chega ou não chega, meu irmão? Então, o Vasco tá negociando, inclusive agora a gente vai ter um almoço com o representante de Gustavo Alfaro. Bom treinador. Argentino. Bom, né? Treinador. Bom, e a gente tem que tirar o chapéu. Treinou a seleção do Equador. E está em negociação aí. Ele quer saber sobre elenco e possibilidade de contratação para poder vir. Eu só quero mandar um recado aqui para o meu querido deputado estadual, Renato Machado, que estava enfermo, mas já se recuperou. O Alfaro é um baita treinador, mas não é milagreiro, não. Não é milagreiro, não. Ele vai ter que pedir algumas peças, né, para poder o time começar a despertar. É exatamente, né? O Carlos disse que ainda não fechou. Está fazendo essa análise. Muito bem. Vamos falar agora do Botafogo! Botafogo nisso, Ilha! Eu escudo aí, Botafogo! Rapaz, o prefeito tá com um sorriso de orelha ao meio, o prefeito de Maricá, botafoguense doendo. O Beto, cara, o Humberto mandando mensagem 5 horas da manhã pra mim. Beto, para com isso, ficar mandando mensagem 5 horas da manhã pra mim, cara. Todo mundo sabe que o Botafogo não tá nada, a crista da onda. É o líder, não vejo ninguém na minha frente, são 10 pontos. Meu irmão, venceu o Grêmio lá, cara. Dentro do Grêmio. Agora, aqui ninguém nos ouça, mas todo mundo ouvindo. Botafogo deu muita sorte, cara. Isso vai ser dito daqui a pouco pelo próprio Caçapa. Ele vai falar que o Grêmio amassou o Botafogo. Mas, meu amigo, tem que ter sorte e ter competência. Fala da vitória do Botafogo. Eu falo sim e falo que o Botafogo tá com sorte de campeão. É, isso aí. Entendeu? Tá com sorte de campeão. Mesmo porque, né, foi uma das melhores partidas do Grêmio no campeonato, e também do Egito Spades, que está jogando no sacrifício. Rapaz, né? Toda hora ele está puxando a perna. Ele está com problema no joelho, né? Inclusive essa vai semana... colocar a célula tronco. Tá vendo essa possibilidade. Aí, inclusive, ele vai viajar, né, para, se não me engano, para os Estados Unidos, para poder fazer um tratamento aí com o médico que já cuidou dele.
E o Botafogo, no primeiro tempo, o Botafogo realmente sofreu bastante. Cara, foram 19 finalizações do Grêmio, mas assim, coisas concretas, com o Léo, o PR, né? PR. Meu amigo, fazendo milagre. Então, o que que acontece? Acontece isso, dele se fechar, sofrer, né? Fez esse gol aí com o Tiquinho, mas o aqui tava impedimento. Não, apareceu a unha, apareceu a unha ali do jogador. E o Grêmio no primeiro tempo foi criando uma oportunidade. Vai anotando aí, vai anotando aí, uma atrás da outra, vai anotando aí. Entendeu? E o Botafogo se defendendo e quando podia chegava lá. Olha aí, só, aí, olha no só. Tempo, né? Aí essa bola do lá na trave, né? Ele tentou encobrir o PR, que o PR fez a defesa, a bola sobrou ali, ele tentou encobrir o PR, a bola bateu na trave, né? E o Grêmio continuou, né? Todo tempo pressionando o Botafogo, criando oportunidades. O Botafogo foi sofrendo, mas também depois começou a criar algumas boas oportunidades. O pessoal fala desse lance aí, não teve pênalti. Nada, nesse absolutamente lance. Nada. Sabe por quê? Se é um não jogador... achei absolutamente nada. Aí, pô, aí foi um tranco normal. Foi diferente daquela jogada do cara lá do Palmeiras. Sim, né? Sim. Empurrou. Porque ali o cara empurrou. Uhum. Né? Verdade, sim. Não, mas ali, o Napoleão, essa bola do Tietchan, se ele rola pro meio aí, também tinha dois ali. E né? Na minha opinião, já teria sido pênalti, porque bateu na mão do cara. Bateu na mão do zagueiro. E... mais uma bola que o PR defendeu e depois essa defesa que ele fez aí foi sensacional no chute do Reinaldo, né? Porque ele deu o rebote. Pedia que a bola não quer entrar, né? O Grêmio e Flamengo foi a mesma coisa. O Flamengo criou 19 oportunidades e não fez. Foi igualzinho lá. E aí a gente fala também do Flamengo e Fluminense na Copa do Brasil. O Flamengo criou 200 mil e não fez o gol. E o Botafogo foi lá, ó, com esse jogador que entrou na Segovinha, aí o zagueiro, né? Fez a falta e perdeu o controle da bola, e aí nessa de perder o controle da bola, o Botafogo foi lá, né, com o cruzamento aí de Plácido, com o Eduardo pegando em primeira, um golaço, um gol muito bonito, né, e aí o Botafogo ficou tranquilo na partida, né. E aí, com a mexida do Carlos Alberto, que entrou aí no segundo tempo... Pô, as duas mexidas do... Pô, esse Segovinho é brincadeira, pô. O moleque é pequenininho, mas tem uma qualidade, cara, o que ele descobre, o cara do buraco, né? Ele mete cada bola assim no meio de dois, pô. Depois do jogo aí, eu acho que a mãe dele vai lá trocar a fralda dele, levar a mamadeira. 20 aninhos o cara tem, cara. Mas joga demais, foi da seleção sub-20, né? Foi. Joga muita bola. Pô, as substituições foram perfeitas, né? Deram resultado. Né? Os dois que entraram, tanto o Carlos Alberto como o Segovinha, né? Entrou também aquele outro menino, Luiz Henrique. Eu consigo observar que o Caçapa parece que ele acompanhava muito, claro, o trabalho. Porque era o mesmo dono, né? Não, então, ele acompanhava e está com o pensamento igual do Luiz Castro. Então vamos ouvir então o Caçapa. Eu gostei demais da entrevista do Caçapa. Preste atenção, o que o treinador interino do Botafogo vai falar. Equipe do Grêmio é uma forte equipe. Acho que está brigando nas cabeças e eu acho que vai continuar brigando lá em cima, até pela qualidade que tem, não somente do elenco, dos seus jogadores, mas também do competente Renato, né, que tem feito. Sempre que passa por aqui, sempre fez ótimos trabalhos e esse ano não é diferente. Né? Como você bem disse, é somente o futebol para presentear a gente com momentos assim, né? É isso mesmo, estava de férias, curtindo a família, aproveitando, já pensando para voltar lá para Lyon e recebi um convite, uma convocação, né, para se juntar a essa camisa preta e branca e não poderia de maneira nenhuma dizer não. Né, eu acho que eu fiz a escolha certa e hoje, mais uma vez, graças a Deus, o grupo respeitou bem aquilo que nós trabalhamos. Você perguntou da semana de trabalho, foi uma semana muito boa, muito proveitosa. Falei isso com os atletas hoje na preleção. Né, uma semana também muito leve, né, onde os atletas se dedicaram ao máximo, né, fazendo o trabalho que nós propomos para eles da melhor forma possível, com intensidade, com alegria, com prazer, que eu acho que isso também é importante. Mas eu acho que hoje se confirmou a boa semana, mesmo que foi um jogo muito difícil para nós, principalmente no primeiro tempo. Tudo para nós mudou no intervalo, até porque eu falei para os meus atletas que foi um milagre
eu usei essa palavra, um milagre a gente está ainda 0-0. E que é a verdade, é a realidade. O Grêmio criou melhor, o Grêmio criou mais, criou oportunidades melhores de marcar os seus gols no primeiro tempo. Não aconteceu, e eu disse aos meus atletas, eles não marcaram. O que nós precisamos agora é mudar a chavinha, precisamos voltar a jogar da forma que a gente estava acostumado a jogar. Primeiramente era no impacto. Eu acho que ali a gente estava perdendo muitos duelos e depois já na posse de bola. Teríamos que guardar mais essa bola, fazer o time deles rodar, balançar as linhas deles. Eu acho que foi o que aconteceu. No segundo tempo fizemos um melhor segundo tempo. Eu acho que aí voltamos, equilibramos mais o jogo e graças a Deus achamos esses dois gols que nos trouxeram tranquilidade para continuar mantendo a posse de bola. Pô, parabéns, parabéns. Cara, eu nunca vi um treinador falar com tanta sinceridade como o Cláudio Caçapa falou. Ele disse, fomos sufocados pelo Grêmio, poderia estar 2-0 ou 3-0, não aconteceu. Voltamos para o segundo tempo, pedi calma para a rapaziada, mudamos o esquema e o Botafogo com isso. Isso sim, que sirva de exemplo para os outros treinadores que ficam falando abobrinha. Para fechar o noticiário do Botafogo, o Botafogo já está de técnico novo, hein? Sim, Bruno Lage, né? Português, chegou aí, vai assumir o Botafogo. O Caçapa agora vai poder tirar as férias dele. E curtir, né, meu irmão? Curtir. Dois jogos, duas vitórias. Pois é. E o Botafogo agora está de técnico novo. Tá aí. Marquinho, obrigado pela sua participação. Sexta-feira estamos aqui, falando da Copa do Brasil, falando dos jogos de final de semana, porque aqui no Menos Pode ser sábio, mas que você não perde o lance. Obrigado pela audiência. Audiência não se compra, audiência se conquista. Sexta-feira, encontro marcado 1:30 da tarde aqui com o Momento do Esporte para o Brasil e para o mundo. TV Ondas Play, aqui você vê o que você quer ver. Momento do Esporte, o início de uma grande amizade. Tchau! Você acabou de curtir Momento do Esporte, com ele, o Imperador Napoleão Nascimento. Muito obrigado pela sua audiência.